O cio que bate carente reflete o instinto do homem. Enquanto isso se consomem paixão e fogo ardente. A volúpia envolve a gente e impede que se domem princípios que logo somem. Se o corpo domina a mente, e logo jorra em abundância a vida em forma de mel, então na sofreguidão atinge seu céu. Após a primeira instância, às vezes passa a vontade, mas depois, ai que bom, fica a saudade depois, ai que bom, fica a saudade, fica a saudade depois, ai que bom, fica a saudade.